Música. Vai, música. Agora eu posso ver, vou apostar na Mega Sena. Rico está de crer, vou apostar na Mega Sena. Ei, Mega Sena. Ótimo. Viram aí? Cara, tá muito charmoso esse jeito aqui, cara. Tá ligado. Foi câmera, música. Jogador e torcedor vão apostar na Mega Sena. Rico está de crer, vão apostar na Mega Sena. É, Mega Sena. Câmera, música. Ó, estão caminhando aí, ó, tem sombra no chão. Vão apostar na Mega Sena. Pode crer, vou apostar na Mega Sena. Ei, Mega Sena! Curtou? Parem aí, parem. Pode crer, vou apostar na Mega Sena. Ei, Mega Sena! Cortou?